Biografia de MC Ig, a vida de um artista talentoso. MC Ig, cujo nome verdadeiro é Igor Galdino da Silva, é um renomado cantor e compositor brasileiro de funk carioca. Sua história de vida é marcada por desafios, superação e sucesso, tornando-o um ícone na indústria musical. Nascido em uma família humilde na periferia do Rio de Janeiro, MC Ig enfrentou dificuldades desde cedo. Criado por uma mãe solteira que trabalhava arduamente para sustentar a família, ele aprendeu desde cedo o valor do esforço e da determinação. Desde sua infância, MC Ig sempre teve uma paixão pela música. Ele costumava cantar em festas de família e eventos locais, impressionando a todos com seu talento natural. Foi nessa época que ele percebeu que sua vocação estava na música e decidiu dedicar-se totalmente a ela. No entanto, o caminho para o sucesso não foi fácil. MC Ig enfrentou muitos obstáculos ao longo do percurso. Ele teve que lidar com a falta de recursos financeiros e o preconceito enfrentado pelos artistas de funk. No entanto, sua persistência e amor pela música o impulsionaram a continuar lutando por seu sonho. Com o passar do tempo, MC Ig começou a ganhar destaque na cena do funk carioca. Suas letras cativantes e ritmos contagiantes conquistaram milhares de fãs ao redor do Brasil. Ele se tornou conhecido por suas performances energéticas e pela capacidade de criar músicas que retratam a realidade das comunidades onde cresceu. Além de sua carreira musical, MC Ig também se tornou um exemplo de superação e inspiração para jovens de todo o país. Ele utiliza sua fama e influência para promover iniciativas sociais, buscando melhorar a vida das pessoas que vivem em situações semelhantes às que ele enfrentou. Atualmente, MC Ig é um dos artistas mais populares do Brasil. Seu talento inegável e sua história de vida inspiradora o transformaram em uma figura importante na indústria musical. Ele continua a encantar o público com suas músicas e a deixar sua marca na cultura do funk carioca. A biografia de MC Ig é um testemunho de que, com determinação, paixão e perseverança, é possível superar qualquer obstáculo e alcançar grandes conquistas. Sua jornada é um lembrete de que sonhos podem se tornar realidade, independentemente das circunstâncias iniciais. Com seu talento e dedicação, MC Ig provou que é possível transformar adversidades em oportunidades e inspirar uma geração inteira. E aí, galera? Bem-vindos ao show do MC Ig e continua a encantar o público com sua música contagiante e sua mensagem de esperança, deixando sua marca na cultura do funk carioca. Aê! É o Rony que detona, número um do funk, tá bom? Será que essa pipa aqui é tudo isso mesmo? Noite fria, né? Mocota mulher. Se falando no Instagram, mas nem se tromba. No corre do dinheiro, várias querem ser minha dona. Bandida, safada, mandona. Tá pedindo Netflix com pipoca, viciona minha xoxota. Negão, não se apega, não. Mas confesso que gostei da sua botada, do seu jeito maloqueiro, tô perdendo a noção. Marquinha, alta é sua marca. Caipirinha, limão com cachaça. E na Porsche eu te fudo na praça. E o Ice faz menos fumaça. O encontro mais esperado aconteceu. O terror das catileias, a noite paulista rendeu. Plantei uma semente de saudade na tua mente. Vai me procurar com a abstinência do meu corpo quente. Não te quero mais na minha vida. Vê se me esquece. Revoada hoje com suas amigas. Tô fazendo uma bagunça na sua vida. Já entrou pro play sabendo que eu sou bandida. Entra e sai da minha vida, da minha vida. Mas sempre tem uma recaída. Recaída. Maloca gamado na bandida. Recaída. Sua amiga recaída, maloca gamado na bandida. Recaída, cola lá no pica, sua amiga recaída. Aí, é o Rony que detona, número um do funk, tá bom? Vai ver, é o amor. DJ Grande na batida. Oi, você tá em casa?
queria te ver, tô com saudade. Recaída.